o que é bom pra mim. É onde eu quiser estar. A estrela ainda brilha, ela é quem vai me guiar. Ser guerreira é minha sina, batalhando pra vencer. Tenho voz pra ser ouvida, tenho sonhos pra viver. Não vão mais conseguir me anular, me calar. Ninguém vai me impedir de cantar e lutar. Seja em casa, no campo, na rua ou na praça. Chega de mordaça, agora eu vou falar. Porque eu sou mulher pra fazer acontecer. Eu sou uma delas, são elas por elas, ocupando os espaços de poder. Olá, sejam bem-vindas ao TV Elas por Elas Formação, programa do PT para a preparação e formação das mulheres para a disputa política. Eu sou a Mariana Jacob e esse é meu sinal em Libras e de segunda a sexta-feira nos encontramos aqui a partir das 16h. No programa de hoje vamos falar sobre racismo estrutural e emancipação das mulheres negras no Brasil. Te convido a acompanhar agora trechos da aula Mulheres Negras e o Racismo Estrutural na Sociedade Capitalista, com a deputada federal Benedita da Silva. Confira. Bom, a aula de hoje nós vamos enfocar mulheres negras e o racismo estrutural na sociedade capitalista. Mas antes eu quero me apresentar. Sou Benedita da Silva, sou deputada federal pelo Partido dos Trabalhadores, sou fundadora do Partido dos Trabalhadores, da favela de Chapéu Mangueira, onde nós começamos a nossa luta, a luta pela inclusão de nós mulheres, mulheres negras, num contexto mais geral. É uma sociedade capitalista. Essa sociedade, ela visa o lucro. E esse lucro da sociedade capitalista, ele começa exatamente no momento em que escravizam esse povo negro brasileiro. E a mulher tem uma tarefa enorme nessa sociedade, porque além de ser explorada, ela tem dupla jornada de trabalho, ela sofre uma violência muito grande. E é uma questão que, até hoje, quando nós falamos de políticas públicas voltadas para essas mulheres, nós temos aqueles senhores de engenho que se colocam inteiramente contrário a isso. E por quê? Porque a sociedade brasileira, ela nasceu de um estupro. Foi quando eles chegaram no Brasil, já existiam os indígenas, trouxeram escravizados os negros e negras, e a partir daí, então, nós começamos a criar essa chamada sociedade brasileira de exploração, que era uma questão que quase ninguém coloca. Sempre falamos de uma sociedade capitalista, mas ela sempre foi capitalista e o capital dela foi em cima da violência, da escravidão, da exploração. Tão importante que essa exploração é uma exploração muito atual. Aí podem me perguntar, mas você está falando do tempo da escravidão? Eu digo, não, eles sofisticaram a escravidão. O que que eles fazem? Explorar a mão de obra. Explorando a mão de obra, tirando os direitos que a CLT garantiu, eles vão prejudicar mais quem? A camada pobre da população. Nessa camada pobre da população, nós somos mulheres maioria, e maioria negra. Então, o Brasil só pode andar, só pode mudar esse sistema quando ele investir na população negra e principalmente nas mulheres negras. Quando eles fizeram a lei do ventre livre,
eles não era porque eles eram bonzinhos, eles queriam se livrar de ter aquelas crianças, já que os abolicionistas estavam ali, para dar um disfarce. Não, aquelas crianças ficariam sob a responsabilidade de quem? Dos escravos, pais, porque eles não deram aquelas crianças nada. Né? Comida, casa, escola, para onde foram aquelas crianças com 6 anos? Né? A mesma coisa acontece com os idosos. Os idosos que hoje, a reforma da Previdência, querem acabar com os direitos conquistados deles. Né? Nesse sistema capitalista é assim que funciona. Lá já funcionava assim. Por isso que eu disse que sofisticaram a escravidão. Tiraram, então, naquele momento, né, os idosos, porque eles já não podiam mais produzir. Imagine escravo trabalhando embaixo de chicote. Quando vieram a questão da libertação, chamada libertação dos escravos, já tinham a maioria dos escravos, já estavam praticamente libertos. Então era preciso explorar uma outra coisa. Isso nós já conhecemos, né? Veio o café, veio o açúcar, a cana-de-açúcar e outras produções foram, e outras explorações foram sendo feitas, e eles se chamavam desbravadores, que desbravadores não eram nada, e começou então essa exploração capitalista. A gente não pode tirar desse sistema o racismo, nós mulheres negras, porque quando eles decretaram a chamada Lei Áurea, as mulheres foram fazer seus quitutes, elas bancaram a economia brasileira, é bom que se diga. Por isso a exploração dessas mulheres, a jornada de trabalho sempre foi tripla, nem mais dupla, tripla, porque essa mulher, à medida que o homem só trabalhava na lavoura, só sabiam fazer aquilo, porque eles vieram escravizados. Escravizados não eram ignorantes. Eles chegaram e aqui se tornaram burro de carga. É diferente. E então, o que tinha para eles fazer era cuidar disso. E as mulheres foram fazer o quê? Foram colocar algumas das suas habilidades domésticas para poder ajudar na economia, que se tornou uma referência, fazendo parte da identidade, para que não se perdesse a identidade. Os indígenas continuaram a fazer o seu trabalho no meio ambiente, porque para mim são os maiores ambientalistas que nós temos, né? Depois de terem sido estupradas mulheres negras, estupradas as indígenas, veio essa mistura que eles tratam de mistura de raças, né? E mais, as culturas foram preservadas através dessas mulheres. As mulheres foram fundamentais. Eu digo isso porque às vezes nós discutimos a questão da relação do capital e trabalho e não visualizamos a questão racial, que foi preponderante nessa questão da exploração do capital. Então, como você pode ver, o racismo sempre foi uma coisa estrutural. Ele foi uma coisa estrutural por quê? Porque desde aquela época até nos dias de hoje, os homens do poder sempre fizeram algo que trouxessem para eles lucros e não trouxessem para eles nenhuma responsabilidade financeira. E é por isso que hoje nós estamos brigando para resgatar aquilo que nós conquistamos. E conquistamos onde? No governo de Lula. Com reconhecimento na criação que pôde do Ministério da Igualdade Racial, e ali ter um tratamento na política de gênero com esse recorte racial,
também de ir para a universidade, filho de pobres, foram trabalhadoras domésticas para a universidade, seus filhos foram para a universidade, e quem é, qual é a cara da universidade pós Lula e Dilma? Nós encontramos hoje a imagem e semelhança dos negros, coisa que inexistia, como inexistia lá no processo escravocrata. O que eles querem? Eles querem retirar essa questão desses direitos. Bom, então nós vivemos uma questão hoje, que é uma questão de raça e classe, que sempre existiu, e que agora se aguça com esse governo que não tem nenhum compromisso com a população pobre e negra. E nós estamos vendo nossos filhos serem assassinados, né? Temos ordem para matar e nós combinamos de não morrer, então estamos na resistência para que os nossos direitos sejam direitos que nós possamos resgatar. Mas para isso é preciso ter democracia. É preciso que haja democracia. Num processo antidemocrático como nós estamos vivendo, num estado de exceção, onde todas as regras constitucionais, todos os regimentos, né, das instituições, eles todos estão sendo violentados, rasgados. Então estão se criando, hoje isso é temeroso, estão criando hoje uma nova Constituição. E nessa nova Constituição, nós podemos olhar o que vai acontecer. A exploração das mulheres, feminicídio acontecendo a cada dia. Então, é importante que nós tenhamos consciência de que as coisas não mudaram tanto ideologicamente. Nós tivemos até ganhos com Lula, Dilma, mas o que nós estamos vendo hoje é assustador. A pandemia da Covid-19 mostrou o quanto a desigualdade entre homens e mulheres ainda é uma realidade no Brasil. Mas quando olhamos os números, percebemos que as mulheres negras foram ainda mais impactadas em todos os campos. Para falar sobre racismo estrutural e suas várias faces, convidamos Ieda Leal e Tainara Faria. A coordenadora nacional do Movimento Negro Unificado, Ieda Leal, falou sobre como o capitalismo reflete um Estado escravocrata ao reproduzir a exploração da mão de obra de mulheres negras e pobres. Confira. Nós temos, de fato, essa compreensão histórica da exploração das mulheres negras no nosso país. Desde o dia em que nós chegamos nesse país, desde o dia em que nós fomos arrancadas do continente africano, de vários locais, e trazidos da forma mais desumana nos navios. Nós temos tido uma participação de lutar o tempo todo contra a exploração e pela sobrevivência dos nossos. Lembrando aqui de Benedita, mas trazendo para cá também Antonieta de Barros, a primeira deputada negra do país. Santa Catarina fez isso por nós. Né? Ela pôde ser deputada e um grande exemplo para a gente de luta. E percebendo também o quanto o racismo faz com que as pessoas possam chegar tardiamente a esses locais importantes. Então, o racismo que estrutura essa sociedade, desde quando foi pensada pelos homens brancos do continente europeu, que saiu para escravizar o mundo e povoar o mundo, fez isso. Então, na estrutura da nossa sociedade, na situação em que nós mulheres nos encontrávamos naquele momento, para além da exploração física do nosso trabalho, sem nenhum tipo de pagamento, porque nós não éramos contratadas para o trabalho, e sim para... não existia um contrato, existia uma imposição da escravidão, nós servíamos a casa grande, nós servíamos as lavouras, e nós fazíamos, éramos violentadas pelos homens daquela, da sociedade daquela época.
E quando descobriam as violações que os homens faziam contra as mulheres negras, nós éramos punidas e tínhamos os nossos corpos violentados novamente, né? Ou furavam os nossos olhos, ou cortavam as nossas mãos, ou nos chicoteavam até a morte. Então, a mulher negra tem um papel fundamental da defesa da tradição africana, de ser a perpetuadora dessas tradições que vinham do continente africano e também do cuidar dos nossos filhos. Filhos esses que, às vezes, nós só víamos no dia que nós paríamos, porque eram vendidos também. Mas nós tínhamos que amamentar os filhos do patrão e da patroa. Então, a gente tem, de fato, no racismo e na sociedade capitalista da exploração absolutamente horrorosa, né? Porque te tira tudo, te tira as condições materiais de sobrevivência e te violenta também mentalmente. Então, há um esgotamento físico e mental das mulheres na sociedade capitalista. O desejo de proteger a família, ou de ter um lar para que a gente possa proteger a nossa família, sempre foi e sempre será uma obsessão para as mulheres negras no nosso país. E isso a gente tem, e nós aprendemos isso com as nossas ancestralidades, a defesa da nossa família. E isso nos foi tirado, nos foi negado. Então, nós temos na exploração das mulheres negras, primeiro, como domésticas, e não tratada como domésticas para ter sua carteira de trabalho assinada e o reconhecimento da jornada de trabalho, mas para a exploração da doméstica em tudo, né? De viver na casa grande para atender a qualquer momento todos os desejos da casa grande. No trabalho, na comida, no cuidar dos filhos dos outros e nunca ter tempo para cuidar dos nossos filhos. Isso é uma herança que o Brasil tem e que precisa, de fato, fazer um recorte neste momento para proteger as mulheres negras e devolver às mulheres negras essa possibilidade que foi arrancada de nós, o cuidado de nós, das nossas famílias. O capitalismo, ele é absolutamente, vou dizer uma coisa que a gente sempre diz, selvagem, no sentido de destruir a humanidade das pessoas, e nesse caso, das mulheres, e nesse caso mais especial, das mulheres negras. Nós somos uma população de 56,2% de negros e negras nesse país, e nós sabemos muito bem o quanto mal faz o capitalismo na nossa sociedade. Para que esse Brasil seja melhor, é necessário que, para além do reconhecimento da força que nós somos, do poder que nós temos de lutar, a oportunidade de também estar nos postos mais importantes dos nossos partidos, das nossas organizações, sendo ocupado para a gente poder ter a diversidade, a possibilidade do preenchimento desse local por nós, mulheres negras. Nós temos um país dominado por uma direita branca, machista, de homens que têm o domínio financeiro, né? E nós temos nos partidos de esquerda algo parecido, que se assemelha, mas tem um outro projeto, que é o projeto de arrancar das garras do capitalismo, nos transformando em uma sociedade socialista. Eles precisam compreender. Nós não somos adversárias, nós somos companheiras e nós vamos ocupar os nossos espaços para dividir o poder. Tem um exemplo bárbaro, bacana, que a gente sempre dá. E a gente sempre fala, faremos Palmares de novo. Palmares é um exemplo da contribuição que o povo negro deu para o Brasil na divisão absolutamente honesta do poder. E o poder sendo exercido coletivamente em um local onde se
observava também a participação das mulheres negras. Então, o 20 de novembro, a morte de Zumbi dos Palmares, a história de Zumbi dos Palmares e de outras mulheres que a gente traz ao longo das histórias, a gente traz nessa perspectiva da divisão de poder, na consideração em que as pessoas precisam fazer para que nós, mulheres negras, estejamos em postos fundamentais através da conquista da ocupação de espaço pelo valor que nós temos. Nós não estamos pedindo para cederem os espaços. Nós estamos dizendo que nós precisamos de oportunidade para ocupar esses espaços. E aí sim fazer como Zumbi e Dandara e tantos outros dentro daquela configuração do quilombo. Por isso que a gente usa sempre a palavra aquilombamento. É por isso que a gente usa sempre essa história nossa que nos remete à nossa ancestralidade. Todos os brasileiros têm na sua origem de organização individual, familiar, uma ligação muito forte com a África ou com alguns ensinamentos africanos. A gente não quer o corte desses laços. A gente quer que as pessoas absorvam isso e possam perceber que na coletividade, na sensibilidade, na representatividade, ninguém mais pode falar por mim. Eu preciso que as pessoas entendam isso. Então, as pessoas vão naturalmente observando que os espaços precisam ser ampliados para a diversidade e para a representatividade das mulheres negras. Nós vamos chegar, de qualquer jeito. O que nós estamos falando é que é melhor que combine com a gente o jogo e que possam estar oportunizando essa nossa chegada nesses lugares absolutamente estratégicos para a gente vencer o racismo que tanto faz mal para a nossa sociedade. A vereadora do PT de Araraquara, Tainara Faria, falou da sua experiência como mulher jovem e negra na Câmara Municipal e na importância de um movimento feminista plural que reconheça as demandas das mulheres de diferentes etnias, origens sociais, orientações sexuais e identidades de gênero. Acompanhe. É importante dizer aqui, agradecer o espaço de fala, para mim é extremamente importante, mas dizer que minhas falas sempre são carregadas de questões de raça, classe e gênero. Portanto, dentro do tema que nós estamos discutindo hoje, eu preciso dizer a vocês, na questão de raça, nós, pretos e pretas, nunca fomos impedidos de votar, mas nós fomos impedidos de estudar e para votar tinha que ter estudos. Logo, nós fomos aleijados de todo o processo, né, de eleitoral do país por muito tempo. Isso teve reflexos gigantescos na nossa vida política, logo, na nossa vida educacional. Nós não podíamos escolher por nós, nem mesmo estudar. E isso, cada vez mais, trouxe-nos a este momento político que nós estamos, onde a mulher preta sofre mais, feminicídio, violência doméstica, os casos registrados em alta são em relação às mulheres pretas, e nós precisamos discutir a questão educacional para um processo emancipatório, como bem colocou. O acesso à universidade, no meu caso, se deu pelo programa Universidade para Todos, ProUni, e por ele também consegui hoje ser advogada, né, e ter a minha autonomia financeira. Nós sabemos que muitas mulheres se mantêm em situações de violência em seus lares por não ter como, né, sustentar ou se manter a si ou aos seus filhos. A educação nesse processo, ela é extremamente importante, mas ela por si só não garante os direitos das mulheres. Por isso que é importantíssimo que nós tenhamos políticas de ingresso e de permanência estudantil para as mulheres, também com recorte de raça, para as mulheres pretas, que, como eu bem disse agora, são as que mais sofrem. Por que ingresso e permanência? As cotas que nós viremos a discutir novamente após os 10 anos, né, de sua incidência, elas garantem o ingresso das pessoas pretas nas universidades, mas elas não garantem por si a permanência. Nós conhecemos que o atual governo está operando e trabalhando não só o governo federal, mas também como o governo estadual aqui em São Paulo, o governo de João Dória e o governo Bolsonaro, trabalham pelo sucateamento da universidade pública. O que é isso? Eles desmontam a universidade para entregá-las ao poder privado, para privatizá-las. Dessa forma, o sucateamento passa por fechamento de restaurantes universitários, fechamento de moradias, é o não pagamento de bolsas estudantis, e isso tudo complica muito a permanência nestes espaços, que, como nós dissemos, são completamente emancipatórios. Então, hoje, nós não podemos
discutir apenas o ingresso nas universidades, mas também a permanência e as condições para que as mulheres, sobretudo as mulheres pretas, continuem seus estudos. Os estudos, eles não se dão apenas para assistir aula. Existem gastos em relação a transporte, a alimentação, aos materiais educacionais, e tudo isso ocasiona muitas despesas, o que faz com que muitas mulheres, inclusive mulheres arrimo de família, acabem deixando os estudos para cuidar de seus familiares. É outra questão que nós precisamos discutir. O cuidado, aquele que não é remunerado, o cuidado do lar, o cuidado da família, acaba ficando com a mulher, por conta da nossa estrutura patriarcal e machista que nós temos no Brasil. Então, muitas mulheres deixam de estudar também por conta de acumularem serviços de cuidado, muitas vezes com idosos ou crianças dentro de casa. Então, nós precisamos discutir essa questão também. Hoje, é importante colocar, porque também é imposto à mulher brasileira ou à mulher no geral que ela tenha filhos. Eu, na condição que estou, estando no segundo mandato já e tendo estudado, não tenho essa pretensão por conta exatamente da estrutura que nós vivemos, e nós sabemos que a mulher acaba sendo sobrecarregada. Então, é um recorte que nós temos que fazer. A mulher mãe hoje tem muito mais dificuldade de ingressar ou continuar os estudos do que uma mulher, por exemplo, que não é mãe. Por que tenho feito esses recortes? Nós temos mulheridades, mulheres diversas, que têm diversos problemas e diversas questões para discutirmos. Mas é importante que a TV PT, no Elas por Elas, coloque isso em pauta para que a gente possa refletir e garantir, no próximo, se assim Deus permitir, governo Lula, para que nós possamos dar condições para que as mulheres permaneçam, estudem e se emancipem através do conhecimento. Nós sabemos que conhecimento é poder, e sem ele nada nós podemos fazer. Por isso, eu quero agradecer esse espaço, essa oportunidade de dialogar com vocês, fazer os recortes de gênero, raça e classe, e dizer que nós estamos juntas para lutar por uma sociedade mais igual, mais equânime para as mulheres. Mas isso passa por todas as mulheridades, por todas as nossas peculiaridades, pois nós não somos todas iguais. Cada uma de nós tem uma necessidade diferente e todos os nossos direitos precisam ser garantidos. O TV Elas por Elas Formação de hoje fica por aqui. Gostou do nosso programa? Então não deixe de conferir nossa playlist no canal da TV PT no YouTube e o nosso podcast no Spotify. Lá tem muito mais conteúdo esperando por você. Não esquece de curtir a gente nas redes sociais. Assim você fica sempre por dentro de tudo o que acontece por aqui e de outras ações voltadas para as mulheres e realizadas pelo PT. Eu espero vocês amanhã. Até lá!